Foi a primeira vez que o presidente Michel Temer concedeu entrevista exclusiva aos veículos da empresa Brasil de Comunicação, a EBC, da qual fazem parte a TV Brasil, a Agência Brasil, oito emissoras de rádio e também a TV NBR. Ele respondeu a perguntas dos jornalistas da casa sobre economia, política e atuação do governo na área social, entre outros assuntos. Uma das primeiras propostas que fizemos foi a proposta de fixação de um teto dos gastos públicos. Esta matéria logo deu uma grande confiança para o chamado mercado e, naturalmente, para aqueles que produzem no nosso país. E com isto tudo, eu creio que este primeiro ponto ajudou muito a estabelecer ou restabelecer uma confiança no governo e uma confiança no país. Toda a política... Econômica do nosso governo é pautado pela ideia da recuperação do emprego. E sobre ser pela recuperação do emprego, também é pela recuperação dos chamados postos de trabalho. Você sabe que esta confiança que eu mencionei na primeira pergunta, ela trouxe, em consequência, nestes quatro meses, mais de um milhão e meio de postos de trabalho. Ou seja, gente que não tinha tarefa, não tinha função, não tinha nenhuma atividade. Passou a ter. É uma cabeleireira, é um carrinho de pipoca, é uma comida, alimentação. As pessoas passaram a ter postos de trabalho. E se tiveram postos de trabalho, é porque houve pagamento em função destas atividades. No meu governo, nós já demos dois aumentos é, para o Bolsa Família e conscientes de que você não deve manter permanentemente a ideia de uma, digamos, de uma contribuição para alimentar as pessoas, né? nós instituímos o programa Progredir, que fez, o Osmar Terra eh, montou esse programa com muita sabedoria, porque ele trouxe eh, a área empresarial para contratar os filhos daqueles integrantes ou beneficiários do Bolsa Família. Com isso o sujeito progride e um dia poderá até deixar o Bolsa Família são fenômenos sociais que eu registro como marca do nosso governo. Temos de acolhê-las. Este é o primeiro ponto, porque evidentemente aqui está em pauta não apenas o texto constitucional, mas tratados internacionais que nós firmamos, né? de acolher refugiados. Agora, se você me disser isso está criando problemas para o Brasil, de alguma maneira sim, mas nós estamos dando cumprimento a vários compromissos que nós assumimos o primeiro deles é que nós remetemos verbas mais ou menos substanciosas para acolher os venezuelanos lá em Roraima primeiro ponto segundo ponto estamos dando assistência médica terceiro ponto nós praticamos estamos dando abrigo a presença da intervenção ou dos interventores federais no Rio de Janeiro de alguma maneira começou a dar uma sensação de segurança no Rio de Janeiro. Uh, terceiro ponto é que a, a segurança pública hoje comandada pelo interventor tem feito, uh, lá na Vila Kennedy, por exemplo, fez várias operações que deram muita tranquilidade ao povo, aqueles habitantes uh, daquela região. Nós estamos praticamente a dois meses da intervenção decretada. Ela começa ou começará a dar Resultados agora. Durante a entrevista, que durou cerca de uma hora, o presidente falou também sobre as reformas aprovadas durante o seu governo, a taxação do aço brasileiro pelos Estados Unidos e o cenário político em ano eleitoral. Sobre o legado do seu governo para a população, ele apontou a confiança e os investimentos em benefícios sociais e lembrou ainda a atuação no meio ambiente e na saúde. No meio ambiente nós fizemos, eh, tomamos atitudes que não foram tomadas nos governos anteriores. Só para só dar um exemplo muito concreto. Primeiro, o desmatamento diminui mais de 16% do país. Primeiro ponto. Segundo ponto, nós fizemos a maior reserva marinha ambiental. São quilômetros e quilômetros da, do mar, protegidos ambientalmente. Não é? eh, esta chapada dos viadeiros, que nós ampliamos 400 vezes, 400%, a Chapada dos Veadeiros e outros tantos fatos que nós criamos, eh, estabelecemos na, na questão ambiental. O tópico saúde, que é um tema muito complicado, o fato é que nós conseguimos economias substanciosas lá na saúde, que está permitindo a entrega de milhares de ambulâncias, gabinetes odontológicos, etc.